Material demonstrativo. Esse é meu candidato. Para prefeito eu vou votar. No dia 6 de outubro, 55 eu vou votar. Vou votar. Material vou votar demonstrativo. 55 confirmar. Vou votar, 55 confirmar. Esse é meu candidato. Para prefeito eu vou votar. No dia 6 de outubro, 55 material eu vou demonstrativo. Votar. Vou votar, 55 confirmar. Vou votar, 55 confirmar. No dia 6 material de outubro, demonstrativo. É 55. Esse é meu candidato. Para prefeito eu vou votar. No dia 6 de outubro, 55 eu vou votar. Vou votar. Material demonstrativo. 55 eu vou votar. Vou votar, 55 eu vou votar. Esse é meu candidato. Para prefeito eu vou votar. Material demonstrativo. 6 de outubro, 55 eu vou votar. Vou votar, vou votar. 55 eu vou votar. Vou votar, vou votar. 55 eu vou votar. Vou votar, vou votar. 55 eu vou votar. Material demonstrativo.